Fala. Como estão? Mais uma live maravilhosa. Eu vi que teve gente virando membro aqui. E aí, galera linda do meu coração. E aí, bicha? Ansiosa pra esse episódio de hoje, hein? Tem tudo pra ser muito fofo, muito tico-tico-tico. Eu quero mostrar pra vocês os novos looks da lojinha. Eu não tô com medo. Gente, espera aqui. Que eu tenho uma coisa pra mostrar pra vocês. O que é, mulher? Eu vou fazer um breve desfile, tá? Aguenta aí, que a gente tá... Olha isso aqui. E tem mais. Eu vou... Deixa, peraí. Uma edição especial de outono. Não, olha pra isso aqui. Bravo. E a gente tem a favorita de vocês. Na nossa edição especial de outono. Em moletom, a gente já começou com o lançamento dos moletons. Olha isso aqui, gente. Não, isso aqui eu vou ter que comprar pra mim, né? Isso aqui tá muito lindo. Eu quero. Tá fazendo? Ah, eu acho que isso é na casa dela. Eu vou embora dessa casa. Aparentemente era só sair pela porta. Eu também não entendi por que ela pegou e pulou. Ele saiu pela porta e ela teve todo esse trabalho pendurada e ela saiu. Gente, vamos fazer uma análise aqui, cara. Tipo assim, ó, a porta da saída tá aqui, ó. Tá aqui. Tem outra porta de saída aqui. Se ela queria sair de fato escondida, era só ela sair pela... E ela jogava a mochila pra fora, as coisas pra fora, e saía pela porta. E a mãe dela tá indo aonde? Tá indo dar um rolê? Agora tá. Ela tacou! Desceu com o lençol. Deve ter levado uma hora pra botar isso aqui. E o menino saiu pela porta assim. Oh. O tchau deles. Anitta, gente! Ih, elas estão recebendo dinheiro pra fazer coisa errada, hein? Eu não tô gostando da. Ela sempre faz vilã? O que tá acontecendo? Tá chorando. Ela queria comer. Deixa ela comer, gente, pelo amor de Deus. Tô cagado de fome. Como é que pode? Gente, como é que pode essa menina ser tão linda? Ai, meu Deus, ela tá de camisa. Agora, a namoradinha dela. Ai, não, é a Anitta. Por mais linda que eu ache, eu sou Tim Minglote. Tá? Igual Sam e Mon. Cadê Cherine? Eu quero Cherine. Ah, ela tava indo gravar, por isso que ela não apareceu ainda na chamada. Ela tá nervosa. Tô toda me tremendo. Ah, ela tá lembrando do negócio que ela perdeu. Sabe, a menina sofre isso aqui. Beleza? Não é tudo nessa vida, cara. Bonitas também sofrem, tá? Princesas também sofrem. Olha que veio com o chocotica. Me perdi. Ai, meu Deus. Tá um beijinho assim, ó. Ela vai brilhando. Gente, tem gente da Tailândia? Hello? Sorry, ha. Deixa eu tentar falar em tailandês, mano. Sorry, ha. Não é assim? Não. Ó, ela é 13? Ela é 13, galera! 13! 13! Você sabe que a pessoa é maravilhosa quando ela é 13, até na Tailândia, cara! É 13! Ela é 13, galera! Ah, então ela se torna a Miss Grand Bangkok e aí ela vai... Ai, que legal! Eu tava nervosa, gente! Cherina se torna Miss Grand Bangkok. Ó, essa festa aí tem que mostrar as meninas ficando muito louca pra comemorar e depois você dá do peixe na boca. Essas coisas acontecem na vida real? Será que aconteceu? Será? E a Ink faz sempre de camisa, de terninho, de casaquinho, toda... Toda sapato. Toda naquela malemolência, tá ligado? Aquela malemolência, tá ligado, meu? Uhum. Exatamente, meu. It's raining, woman! Meu Deus, é a Luísa Sonza. Do nada, a Luísa Sonza chegou na Tailândia. As meninas estão dançando sentadona, sentadona, sentadona. E Ink foi engravidando o chão. É a Anira. Não te vai volver. É verdade. Olha aqui, ó. Não te vai volver. Anitta indo para a Tailândia. Eu queria ser esse chão. E quem não quer? Todo mundo queria, né? Quando cara, olha voltar, essa né? Menina. Olha como é que ela vai sentar, pelo amor de Deus, mina. Sabe? Essa aí, ó. Ela vai sentar, vai... vocês vão escutar a buzina de um caminhão. É. Sim. Deixa eu lembrar o refango ali.
Ó, ó. Ai, achei que elas iam se dar a mão, pô. Ela tá arrumando a mala da namoradinha. Ei, ei, ei. Essa cena. Essa cena. Ó. Meu Deus, já botou a mão na teta. Ai! Ai, meu Deus, que lindo! Ai, eu não consigo! Menina, a água continua fervendo! Ah, a mãozinha! Ai, se beijem, pelo amor de Deus! Meu Deus, a Sherin tá chegando perto, ela tá se aproximando. Cara, pelo amor de Deus! Quem tá fazendo isso aqui? É tortura? É pior do que novela que tu acompanha os casal de novela. Os casal sáficos de novela. Demora um século, um slow burn do caramba. Você fica... Desumanos. O que tá acontecendo? Por favor, alguém me diz que elas vão se beijar logo. Eu não aguento mais. Ficaram tímidas. As caras tímidas. Ai, que vergonha. Ai, ai. Meu Deus, a menina tá... Ficou nervosa. A menina ficou nervosa, ficou com a garganta seca, tá engolindo. Tá virando o litrão, tá virando o litrão. Oh, you know, oh. Sim, ela secou. Ficou nervosa, ela ficou bem nervosa. Ai, cara, sério, tipo assim, sabe? Eu queria que essas coisas saíssem mais da bolha. Que, tipo, mais pessoas heterossexuais que não conhecem conteúdo sáfico numa maioria, assim, tipo, conhecessem esse tipo de coisa. Porque é muito lindo, é muito fofo, é muito singelo, é muito sincero, sabe? Uma coisa, assim, que a pessoa que olha, sair da bolha uma coisa dessa seria muito legal. E eu queria muito que saísse, sabe? Eu faço de tudo que tá ao meu alcance pra tentar sair. Mas... queria muito que saísse mais, que mais pessoas conhecessem pra ver isso, sabe? É porque é tão lindo, é tão sincero, tão ingênuo ao mesmo tempo, que é tão... Não sei explicar, é uma coisa que a gente vê muito em casais heterossexuais e que tem essa inocência, essa delicadeza e que as pessoas nunca associam isso a casais LGBT. Principalmente a casais de duas mulheres, que geralmente é muito fetichizado. Então, tipo, queria muito que saísse mais da bolha, pras pessoas verem essa coisa, essa delicadeza, essa sinceridade de troca de olhares que acontece muito entre mulheres e que é lindo e que muitas pessoas nunca enxergam isso, né? Porque não é colocado na grande mídia. Então, assim, queria que muito mais pessoas pudessem ver isso. O que que tá acontecendo? Gente, ela tá olhando o Instagram da Sherine. Tá curtindo todas as fotos. Meu Deus, menina, disfarça... Não disfarça, vai. Dá na cara. Curte e comenta. Meu Deus! Curte todos, vai, vai, vai. Ela tá escrevendo, comentando. Escreve assim, olá em casa. Nossa, ela já respondeu. Olá na casa da minha tia. Olá na casa da minha tia. Oh my God. Eu acho que tão, eu acho que tão. Eu também. Ai. Ai. Celine. Tem que acabar, Nirina. Ela tá tendo... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu, quando que vai ter o beijo? Apaixonada. Lavando a louça junta já é casal, hein? Já era. Já era, cara. Já era. Meu Deus, já tá abrindo as pernas, ó. É, Sherin! Ô, Sherin! E Fê? Fê, Nimina, Clampia. A mina de boaça, tá ligada? Isso aí é... Ah, não, não é pra... Ela já dizendo, não vai ser simpática, não. Mulher minha não vai ser simpática com Falciane, não. E aí, Bi? Tá maluca? Muito bom, muito bom. Valeu. Ai, tomara que elas fiquem juntas no quarto. Vai. Ana, elas duas se conheceram assim na vida real. Inglote eram colegas de quarto. Meu Deus, então ela vai entrar no quarto, meu Deus do céu, cara. Tipo, todo mundo aqui que já estudou no ensino médio, foi pra viagem de estudo, tinha o sonho de ficar de colega de quarto com a sua crush. Todo mundo aqui sabe qual é a sensação de conseguir ficar de colega de quarto com uma crush. Meu Deus do céu, cara. Mina! Ah, que lindo! Eu não acredito que você vai ser você. Tô aqui, não? Aham! Ha!
Tá, mas é só duas. É só duas. Deixa as meninas se namorar. Deixa elas se namorarem. Pelo amor de Deus. Amiga, vocês não estão pegando sinal. Ó, tá, mas depois vocês vão... Deixa as duas paquerar, deixa as duas namorar, pelo amor de Deus. Café da manhã, topzera. Nossa, olha esse lugar. Ah! Ela enganou ela! Que merda, vocês não aprendem? As amigas não estão pegando sinais, cara. As amigas não estão pegando sinais. Eu só quero botar em inglês porque não tá traduzindo direito. Então eu vou botar em inglês pra entender melhor. Coma bem, coma bem. A gente precisa melhorar. Eu acho que ela ia falar, tipo assim, a gente precisa... Como é que eu posso traduzir isso ao pé da letra? Não dá pra traduzir ao pé da letra, vou ter que explicar. A gente precisa aumentar o nível da nossa amizade, mas no sentido de passar de amizade. Eu acho que ela ia falar, a gente precisa melhorar o nosso... Tipo, falar mais sobre isso que tá acontecendo. E aí, quando ela vai falar, chega as meninas. Tem gente que eu vou te falar, meu. Qual é, né? Não tá louco, né? Bicha, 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 meu gay Felix, meu Deus do céu! Peraí, eu preciso voltar! Bicha, que é isso? A menina atacante, camisa 10? A cara da mina é a minha cara. É a minha cara. Ah, não, nada, menina. Tu não larga uma bomba dessa, menina. Ela não vai conseguir comer, ela não vai conseguir competir. Você precisa urgentemente desabafar sobre isso. Tá, daí tava falando que vai ter ciúme. Então a Fei talvez vai começar, tipo, a ficar em cima da mina. E a Sherine vai ficar com ciúme? Ai, meu Deus, tá, não pisca, não pisca. Beleza. A Heidi é colega dela. Eu não acredito que ela vai ter ciúme. Ai, eu não acredito. Não tô crendo. E a mina, tipo... Galera, mulheres. O que tá acontecendo aqui, velho? Comeu fitando nos olhos. Meu Deus do céu. Gente, comeu... Cara! Nossa senhora. Não, isso aqui eu teria medo. Não chegaria mais nem perto, assim. Já ficar uns 10 metros longe. Porque olha... Ixi, dá até um arrepio. Isso aqui é feroz. Uma mulher assim com ciúme, hein? Tá, o que ela tem que fazer? Elas têm que fazer. Eu não entendi direito. Meu Deus do céu. Dá para as competidoras se beijar enquanto fazem isso? Gente, eu tô passando mal, cara. De verdade, tá? Oh my God! Eu vou ter um traço qualquer momento. Mano, assim, tá... Morreu. Essa parada aí aconteceu de verdade, assim, tipo, na competição? É um desafio, assim, vou ver qual Miss consegue ficar mais tempo se encarando sem se beijar na boca. Fude que vem! É realmente um desafio, né? Um monte de mulher bonita se olhando. Ela só se beijar? Meu Deus! Gente, ela engolindo aqui! Olha a sonzela! Olha aqui! Pelo amor de Deus, cara, eu tô passando mal. O que aconteceu? Ok, mãe? Piwa, deu lá o parque de caminho agora, de guarda, cap. Gente, o que aconteceu? Gente, o que aconteceu? O que houve, meu Deus? Ai, cara, o longtão é muito novo, né? Mas tem um rosto. Não.
Quer é o rontau pra eu tô nele. Sabotaram o sabonete. Gente, isso aconteceu na vida real também? Sabonete na... Sabonetaram? Sabonetaram a sandália dela na vida real? Nazaré esteve aqui. Sapatonos. Não, na vida real isso não aconteceu. Fala. Ela tava louca pra fazer isso. Samu, Samu. Cara, sério, o que que acontece? O que que a Tailândia faz com nós, sáficas? Mais um. Ela vai... E mais um. E mais um, meu Deus. Dá na boca logo, menina. Quem virou membro nessa live, quem é membro que tá nessa live, lembrem. Teve vídeo pra membros hoje, então vão lá conferir. Tá bem divertido. E essa semana vai ter mais um vídeo pra membros. Eu tô enchendo vocês de conteúdo, hein? E vão lá no meu Instagram conferir os conteúdos que eu posto por lá, beleza? Um beijo bem grande, meus amores. E a gente se vê no próximo vídeo, na próxima live. E... bye, bye.